Ele tem 49 anos e, por sofrer com esquizofrenia, precisa de cuidados especiais. A mãe não está aguentando de tanto sofrimento e preocupação. Everaldo Félix Cotrim está sumido há quase 20 dias. E eu estou muito abatida, muito abalada, muito é, é, nervosa. O Everaldo morava com o pai dele em um outro bairro, Água Branca, em Goiânia longe, uns 20 quilômetros de onde a Maria mora. Ela ia lá toda semana, ajudava nos cuidados com o filho e até queria que ele viesse morar com ela, mas ele nunca quis. Até que o pai dele descobriu que estava com um tumor na cabeça, teve que passar por tratamentos especiais, cuidados e não pôde mais cuidar do filho. O Everaldo não teve outra escolha a não ser vir morar com a Maria. Ele estava inconformado com essa mudança, não conseguiu se adaptar, ficou aqui pouco tempo e já pediu para ir morar com a irmã mais nova, mora próximo daqui. Lá ele ficou apenas um dia, saiu pela rua, tomou um rumo ignorado e sumiu no dia vinte e cinco do mês passado. E ele tá com a cabecinha rapadinha que a gente ajeitou as baibinhas arrumadinha e ele saiu daí com a camisinha verde, agora o cação que eu não a lembro, né? A família já buscou em todos os lugares hospitais abrigos e até no outro bairro em que ele morava nós andemos rodemos aí a praça circo rodemos é, lá no em frente lá Lá no centro, rodemos é, para o lado de cá, correndo ao hospital, mas meu esposo... E aí ele falou, não, tem cinco pessoas lá que não tem documento. Aí ele entrou e olhou, pelo, pelo que ele perguntou também, não era, porque tinha uma tatuagem. Menino meu, não tem tatuagem em lugar nenhum. A mãe conta que Everaldo já sumiu outra vez. Quando foi encontrado, estava em Paracatu, Minas Gerais. Eu penso que ele pegou linha reta e saiu fora de Goiânia. Porque uma época eu peguei ele muito longe. Porque ele, nessa época, ele não aceitava entrar naqueles caminhoneiros, né? Agora ele não aceita mais, não. Ele não entra em carona, ele não entra em ônibus, ele não entra em carona de ninguém mais. Porque uma vez eles pegaram ele e conduziram, né? E eu fui pegar no estado de Minas Gerais. Ela espera que com a reportagem alguém dê notícias de Everaldo e ela possa voltar a cuidar do filho o mais rápido possível. O coração de mãe está abalado. tá muito abalado, muito triste. Tem hora que eu grito, tem hora que eu choro, tem hora que eu tenho desespero. E eu quero que meu filho apareça. Em nome de Jesus eu quero que meu filho apareça.